Ok, pessoal. Então, dando início, vocês estão visualizando a tela da plataforma UFPR virtual. Ainda tem que compartilhar ali isso. É que dá um delayzinho, né? Agora deu? Ok. Perfeito. Então, retomando, essa é a tela, inicial da plataforma UFPR virtual. Antes do acesso, se a gente rolar a barra aqui, a gente vai ter um menu aqui embaixo com uma série de links, tá? Com alguns documentos, algumas informações importantes já disponibilizadas antes do acesso, tá? Eu já retomo essas informações logo após o acesso. Bem, com relação ao acesso, os docentes da UFPR, farão acesso ao Moodle pelo número do CPF e pela sua data de aniversário. Tá? A data de aniversário é sem a utilização de barra, sendo dois dígitos para o dia, dois dígitos para o mês e quatro dígitos para o ano. Para essa oficina, nós criamos um usuário fictício, tá? Então, eu não dado o número do CPF neste momento. Eu vou entrar com uma senha também fictícia, que foi usada para esta oficina. Se for seu primeiro acesso, quando você entrar com o número do seu CPF e a sua data de aniversário, clicar em entrar. Dá um delayzinho. Automaticamente ele vai nos levar para uma tela para a troca da senha. Obrigatoriamente, nós temos que seguir esses indicativos aqui. Ou seja, a senha deve ter ao menos 8 caracteres, ao menos um dígito, ao menos uma letra minúscula, ao menos uma letra maiúscula, no mínimo um caractere não alfanumérico, como asterisco, traço ou hashtag. Então, eu vou repetir a senha, que no caso do primeiro acesso é a data de aniversário, é a sua data de nascimento. Vou criar uma nova senha, respeitando essas indicações ali de cima. E vou repetir essa nova senha. E clico em salvar mudanças. Ok? Opa, o que que aconteceu aqui? O F. Só um instantinho. Lá. Ele vai me trazer a informação que a senha foi alterada. Peço perdão pelo delay aí da minha internet, tá? Mas acho que não está atrasando muito. Clico em continuar. Nessa tela inicial, nas opções que já serão. Este menu lateral aqui, ele é retrátil, tá? E aqui, tá bem com delay a minha internet, ele não tá. Aqui voltou. E aqui eu tenho todas as disciplinas que já foram atribuídas a mim. Ok? Nesse menu lateral, eu tenho algumas opções que são de fundamental importância a sua utilização para facilitar o processo da utilização da plataforma. Como, por exemplo, a ferramenta calendário.
ela se parece muito com o calendário que a gente usa no próprio Google, na agenda do Gmail, né? Eu tenho a possibilidade de criar um novo evento, de ver eventos do mês passado, né? Então, vamos supor, criar um evento para o dia 16, eu clico aqui e automaticamente já vai vir novo evento, onde eu posso atribuir o nome, a questão da data, né, o horário. Outra ferramenta muito importante que esse menu lateral nos traz é essa pasta aqui, Meus Arquivos. Aqui, com respeito ao limite máximo apontado aqui em cima, ó, para novos arquivos 100 mega, né? Geralmente os arquivos em PDF eles conseguem ter um tamanho bem que facilita a gente colocar uma série de arquivos aqui. Por que que essa ferramenta é importante, pessoal? Essa ferramenta é importante porque eu posso trazer todos os arquivos que eventualmente eu posso utilizar na minha disciplina e já deixá-los aqui. Mais para frente, posteriormente, nós vamos indicar, né, apontar da onde que a gente traz esses arquivos, como que vai importar e tal, tá? Vou voltar para as minhas salas. Clicando no painel. E aqui eu tenho as minhas disciplinas, como eu falei. Todas que estão cadastradas já. Se eventualmente, então, nós criamos uma disciplina fictícia aqui também, relacionada à questão desta oficina. Então, eu vou clicar aqui nessa disciplina, que a gente está chamando de sala, tá? Nós estamos chamando de sala. E aqui vai abrir uma outra página, onde eu também tenho um menu lateral com algumas outras informações que foram adicionadas, tá? Então eu consigo ver os participantes que já estão nessa sala, as competências dele e a questão das notas também. Com relação aos participantes, nós temos algumas possibilidades da questão da visualização dos mesmos. Então, aqui eu venho e aqui vai aparecer todos os alunos que estão matriculados nesta sala ou nessa disciplina, tá? Eu tenho uma possibilidade aqui de ver o estudante através de um filtro, de acordo com o seu papel, tá? Se ele é estudante, se ele é o tutor, se ele é o monitor. Nessa parte aqui também, ele não tá, ué, aqui deu. Aqui eu consigo ver então o nome do aluno, o seu endereço de e-mail, o seu papel, os grupos a que ele pertence. Eventualmente, a questão só de exemplificação. Pode-se dividir a sala em grupos. Por exemplo, na questão de um TCC, por exemplo, né? Eventualmente, ou a questão da divisão da sala mesmo, em dois grupos, para estar facilitando mais o controle. E aqui uma ferramenta muito importante, que é o último acesso ao curso. A plataforma nos dá essa informação. Também serve a título de controle, né? E também pela questão de responder às atividades, enfim. Nesse painel superior aqui em cima, nós temos também informações muito importantes. Este símbolo aqui nos trará questões relacionadas à acessibilidade.
vai abrir essa barra aqui, tá? Onde eu posso alterar tamanho da letra, utilização de fonte, dicionário, a questão de volume, tá? Aqui eu tenho a opção, nesse globo, do idioma que eu vou escolher para a plataforma apresentar as informações para mim, em inglês ou em português. São as duas opções. Nesse sino, nós temos as notificações. Aqui vai apresentar, de acordo com a configuração que você irá fazer do seu perfil, todas as notificações relacionadas, por exemplo, à resposta do aluno a uma atividade ou à participação de um aluno num fórum. Sempre vai aparecer aqui. E nesse balãozinho aqui, nós temos a opção de mensagem. Tá? Esse também é uma possibilidade de a gente enviar a mensagem. Tá? Eu já volto nesse último ícone aqui, só para apontar para vocês uma das possibilidades de a gente enviar mensagens. Então, eu estou com a tela dos participantes aberta. Então, aqui estão todos os alunos matriculados na minha disciplina. Então, eu tenho a opção de escolher quais alunos eu quero entrar em contato, tá? Marcando individualmente. Ou aqui em cima, nesse quadrado aqui, ó, se eu clicar aqui, ele vai automaticamente vai selecionar todos os alunos cadastrados. Ou todas as pessoas cadastradas. Eu venho aqui embaixo, nessa parte aqui, com usuários selecionados, e clico nesta caixa. Vai aparecer a opção enviar uma nova mensagem. Isso somente com relação às mensagens, tá? Clico aqui, automaticamente vai abrir a caixa de mensagem. Escrevo a mensagem e aqui ele vai me apontar já das pessoas que estão marcadas. Também é uma forma de controle. Enviar para 6 pessoas, enviar mensagem para 6 pessoas. Eu não vou fazer isso agora justamente para não sobrecarregar a caixa, tá? Mas é só uma questão de exemplificação, ok? Vou dar o cancelar aqui, vou tirar da seleção. Também com relação aos participantes, quando vocês usarem esses dois apoios que a gente tem aqui, nome e sobrenome, tá? Vocês tomem muito cuidado, eventualmente uma turma que tenha muitos alunos, daí vocês não querem procurar, porque o que pode acontecer? Se a turma tiver matriculado muitos alunos, essa informação aqui vai aparecer em duas páginas, tá? E vai estar aqui embaixo, um linkzinho com um, dois e até três, dependendo da quantidade de alunos, tá? Quando vocês clicarem, eventualmente, para procurar um aluno, vocês não se esqueçam de retomar depois para todos, porque quando vocês forem lançar uma nota de determinada atividade, no campo específico só vai aparecer os alunos da letra J. Então, esse é o cuidado. Achou o aluno, mandou a mensagem, volta aqui e deixa habilitado nesse link todos aqui. Tá? Com relação aqui ao perfil, tá? Que é esse símbolozinho aqui. Então eu venho aqui eu tenho algumas opções. Voltar para o painel, o perfil, onde eu posso colocar uma foto, onde eu posso colocar um resumo do meu currículo, a questão das notas, questão das mensagens, as preferências. Nós não vamos entrar no momento nessa questão das preferências, porque é uma coisa muito particular. Como eu falei, as notificações estarão atreladas às preferências que vocês colocarem ali. Então, eventualmente, se vocês atrelarem o e-mail de vocês junto ao UFPR virtual, toda informação que será notificada aqui nessa plataforma, você também vai receber um aviso por e-mail. Então, por isso que a gente não vai entrar nesse momento, porque é uma questão particular. Tá? Daí o logout, tá? Bem, voltando lá, minhas salas. Desculpem. Vou aqui, painel. Ok, aqui estarão
todas as disciplinas, como eu falei e repito, que estão atribuídas a mim. Ah, mas a minha disciplina não está aqui ainda. Como eu devo proceder? Então, o que que acontece? Nós vamos voltar lá no painel e nós vamos ter esse símbolozinho aqui, ó. Secretaria. Ou uma opção também é lá na página inicial do site, o suporte ao usuário. Tá? Eu vou clicar em suporte do usuário. Ele vai me trazer uma série de ferramentas que vão poder me auxiliar nesse momento. No caso da disciplina, eu virei aqui neste campo aqui, neste link aqui, atendimento UFPR virtual. Eu já retomo aqui, tá, pessoal? Neste outro campo, nós temos BibTech. O que que é o BibTech? É uma assessoria para monitorias digitais. É um serviço prestado pelo CIB. Tá? Onde faz a consulta aos recursos, a questão da normalização, os e-books e principalmente o apoio para a criação de recursos educacionais. Ok? Vou voltar ali. E aqui eu tenho uma assessoria, neste último campo, uma assessoria pedagógica online, que vai estar relacionada só com a orientação pedagógica fornecida pela CIPEAD. Tá? O que nos interessa no momento em que a disciplina não está cadastrada é o atendimento prestado pelo suporte ao usuário da UFPR virtual. Nessa primeira tela inicial, nós temos aqui algumas perguntas que poderão nos encaminhar para atender a nossa demanda. Quero abrir uma sala de aula para minha disciplina em período especial. As disciplinas do período especial, elas já estão sendo cadastradas. Algumas já foram, mas o sistema está em constante atualização. Se eventualmente você ainda não está cadastrado, você vai clicar ali. Quero migrar as minhas disciplinas do AVA para o UFPR virtual. Também tem um encaminhamento. Quero abrir uma sala de aula virtual para a minha disciplina. Quero abrir uma sala virtual para o meu grupo. Quero unir duas turmas, preciso cadastrar um usuário. Então, são uma série de links que vão nos encaminhar para o atendimento da nossa demanda. Rodrigo, você quer complementar alguma coisa aqui, querido? Sim, é importante destacar que as turmas estão sendo criadas, então nós já criamos praticamente todas. Ocorre que em algumas situações a gente não conseguiu incluir o professor ainda. Então, ele pode aparecer para vocês como que a turma não foi criada, a sala não foi criada, mas ela já foi criada, só precisamos fazer a interconexão com o professor. Fazendo essa ligação, a gente tem condições, daí a sala vai ficar disponível para vocês e vai aparecer para vocês ali tranquilamente. Meninos, com licença. Sim. Aqui, deixa, né, só para me apresentar para os nossos professores. Eu sou a Marina, tá? Sou pedagoga ali da SPEAD e estou aqui ajudando na mediação do chat, né? A gente tem várias perguntas aqui, Rodrigo. A gente só estava esperando dar esse momento de transição, né? Que você acha da gente respondendo as perguntas antes de iniciar uma nova parte? Eu acho que fica mais fácil, pode ser? Sim. E Fica, depois que né? você Já tem formar meio bastante exatamente o pergunta, né? Eu acho que vamos primeiro conversar sobre essas perguntas aqui, antes da gente dar sequência. Pode ser, Rodrigo? Pode ser, Jaci? Sim, perfeito. Pode, Então, perfeito. tá bom. Eu vou começar aqui, tá bom? Eu vou ler as perguntas e depois eu chamo você também, tá, professor Maurício? Eu tô vendo aqui. Então, vamos começar lá. O professor William tinha feito a seguinte pergunta: é possível sincronizar o calendário com o Google? Sim, é possível. Todo Moodle, ele é customizável, né? E ele depende de módulos e plugins que a gente pode instalar também para ele ter determinadas funções. Então, dentro do calendário, nós temos a opção aqui, exportar calendário. Estão vendo a minha tela? Agora sim, Rodrigo.
Perfeito. Então, dentro de calendário, né, voltando aqui, nós temos exportar calendário. Ele vai abrir uma opção para a gente. Então, o que nós vamos... Deixa eu aumentar um pouquinho a letra. O que nós vamos exportar? Todos os eventos relacionados à categoria, ao curso. Aqui eu vou exportar todos os eventos e vou exportar somente desse mês. Nós temos aqui a questão de exportar e obter o URL do calendário. Vamos obter o URL do calendário. O Moodle ele vai dar para a gente um link que nós vamos fazer a integração com o Google, neste caso. Tá? Mas ele tem a integração dessa mesma forma com outros agentes de calendário. Outros apps também aceitam. Dentro do nosso Google Agenda, nós temos aqui outras agendas e do URL. Então, vou incluir aqui a URL e vou adicionar a agenda. Adicionei a agenda. Se a gente for ver aqui dia 13, eu já trouxe para mim, né, o evento que também nós temos aqui, ó, dia 13. Então, essa tarefa já está integrada com o Google. Então, é possível. Tudo no Moodle ele é customizável, tudo no FPR é customizável. A gente consegue fazer essas edições. Depende justamente de uma questão de análise e verificação da real viabilidade dele. Mas, nesse caso, a função já é nativa, então já tem como a gente fazer essa integração. Perfeito, Rodrigo. Agora a gente tem questões em relação ao cadastramento da disciplina. Algumas eu acredito que já tenham sido solucionadas, né? Nesse final da fala do Jaciri, no início da sua. Mas eu vou revisar aqui e a gente vê se faltou alguma coisa, tá? E o professor Renato perguntou: a disciplina pode ser criada diretamente pelo professor ou precisa ser cadastrada pela universidade antes? A disciplina ela é solicitada o cadastro pelo professor. A gente tem uma relação das disciplinas, então nós estamos cadastrando, mas se por via da dúvida já quiser adiantar já o segundo ciclo, terceiro ciclo, por exemplo, é possível fazer a solicitação lá no nosso suporte. Uma vez logado aqui no Moodle, eu venho aqui em página inicial do site, suporte ao usuário, atendimento FPR virtual. Então, eu tenho essa opção aqui, ó. Quero abrir uma sala de aula para minha disciplina do período especial. Eu vou clicar nela. Vou inserir um chamado. Deixa eu diminuir um pouquinho, que ficou muito grande. E aqui tem todas as informações que a gente precisa para desenvolver e para criar a sala para o professor. Tá? Importante salientar que tem uma solicitação aqui de e-mail, por exemplo. Então, se você utiliza um e-mail diferente do e-mail que você utiliza no Moodle, coloque o e-mail da UFPR virtual, tá? Para a gente poder procurar o professor corretamente lá dentro. Ele facilita bastante. Tá? Então, todas as salas elas já foram criadas ou estão em processo de finalização. Algumas salas dependem da gente ligar o professor à sala, mas isso já está sendo feito. Qualquer coisa que não encontre a sala, abre um chamado para a gente, nesse quesito do período especial mesmo, e a gente vai dar prioridade para resolver o atendimento. Rodrigo, eu acho que também trazendo essas questões, né, ali do suporte, tem a pergunta da professora Maria Isabel: posso criar uma sala disciplina para um curso de extensão ou tenho que pedir para a CPA de criar? Tem que fazer esta mesma solicitação, tá? Todas as turmas, elas seguem algumas métricas, a gente tem algumas configurações internas para realizar a inscrição da sala. Então, nós temos categoria, nós temos N configurações ali que a gente tem que determinar. Então, por isso que é o suporte mesmo, o CPAD, o suporte do Moodle ali pela CPAD que faz essa criação. Mas a gente pode aqui, ó, criar uma sala de aula para a minha disciplina. Então, a extensão também pode ter essa disciplina. É tudo uma questão de chegar para a gente esse recurso, tá? Essa solicitação. E agora eu acho que o Rafael vai poder nos ajudar. Rafa, se estiver nos ouvindo, o professor Eduardo, ele pergunta, né? Onde será disponibilizada a filmagem da oficina? Ah, sim. Ele vai ser disponibilizado no YouTube e ao fim da oficina, depois que a nossa produção editar, eu vou encaminhar um link para o e-mail de todo mundo, tá? Que participou. Até peço para que compartilhem com docentes que não puderam participar, porque acho que muitas dúvidas são parecidas. Então, a gente vai fazer uma legenda com os minutos em que cada tópico é abordado para facilitar,
e disseminar aí o vídeo para tentar solucionar as dúvidas em comum, né? E agora, acho que voltando às outras questões, né? Acho que agora o Rodrigo também pode nos ajudar. Eu acredito que a dúvida do professor Sávio já tenha sido esclarecida, né? Aqui, nessa última fala do Rodrigo. Não, com relação aos alunos, como a gente a listagem dos alunos, ele vai ser feito o processamento até hoje no final do dia, então nós teríamos esse final de semana para incluir os alunos na disciplina, né? Isso é um problema para a gente. Então na segunda-feira a inscrição do aluno, ele vai poder fazer a auto-inscrição na disciplina. Então ele não vai perder matéria se por acaso ele não tiver lá, então é só realizar a auto-inscrição, que ele já vai estar lá na disciplina. Já vou tocar nesse assunto para vocês darem uma olhada como é que ele vai fazer. Tá joia, Rodrigo, obrigada. E também a pergunta da professora Maristela, acredito que é a mesma, né, de como os alunos vão ser inseridos, então o Rodrigo já tocou no assunto. O professor Alexandre pergunta: existe alguma forma de integração com o AVA? Ele tem as aulas dele lá no AVA. Sim, daí a gente vai ter que puxar as disciplinas que ele tem lá no AVA. Então a gente vai utilizar esse chamado aqui, ó. Quero migrar minhas disciplinas do AVA para o UFPR virtual. A gente vai carregar todas as disciplinas que você tem no AVA para o nosso UFPR virtual. Então todos os arquivos, tudo que tiver lá no AVA, a gente puxa para cá. Não é bem uma integração, mas uma importação desses dados. Rodrigo, eu acabei até peço perdão aqui, professora Nilceia, acabei pulando a tua pergunta, né? A professora Nilceia colocou assim: na minha disciplina está aparecendo um e-mail que não uso há muitos anos, como posso alterá-lo? Provavelmente é o cadastro que ele está disponível no UFPR virtual. Então, o seu cadastro da UFPR virtual está utilizando esse e-mail. Neste caso, você vai entrar no UFPR virtual, vai entrar aqui no perfil. Opa, isso aqui está diferente. Só um pouquinho. Então, é preferências. Modificar meu perfil. Tá, então eu venho aqui, entro em preferências, tenho essa opção aqui, modificar perfil. Aqui ele vai estar disponível o seu nome, né, sobrenome, e o e-mail que você utiliza. Então você pode colocar aqui qualquer e-mail, por exemplo. Salva, ele vai fazer a verificação, vai enviar um e-mail para sua caixa de e-mails para verificar se esse e-mail é válido. E caso não tenha confirmação, ele vai retornar o e-mail anterior. Se você confirmar, ele vai fazer a alteração do e-mail daí para o e-mail aqui informado. Importante, eu cancelei essa ação. Tudo no Moodle dá para a gente cancelar. Então não tenho medo de mexer, sim? A professora Nilceia também tinha feito uma pergunta assim: consigo sincronizar meu e-mail UFR com meu e-mail do Hotmail? Então, essa daí é uma questão para a gente verificar com a GTIC, daí, né? Eles que são os responsáveis pela infraestrutura da UFPR. Teria que ver mesmo com eles, tá? Eu acredito que você tem um e-mail do Hotmail diferente da UFPR. Eles utilizam o Outlook, né, como gerenciador de e-mails, mas teria que verificar com a GTIC daí, essa questão. O que pode fazer dentro do Moodle, dentro do UFPR virtual, é fazer a alteração, que nem a gente fez ali do e-mail, e colocando o e-mail do Hotmail. Você vai fazer o acesso pelo e-mail do Hotmail, vai fazer todas as interações pelo Hotmail e vai receber, através do Moodle, todas as informações no Hotmail daí. E a professora Carla Rodrigo, ela colocou a seguinte questão: eu queria abrir uma sala para as atividades formativas. Como faço? Né? Daí ela colocou assim: eu já cadastrei, mas ainda não tenho sala para dar o início. Entendi. Tem que fazer a solicitação lá no suporte, né? A gente vai verificar a possibilidade e a gente vai criar a sala daí também. Tá? Mas pode fazer o chamado lá no suporte. Se por acaso tiver muito demorado, manda um e-mail ali para o suporte, deixa eu ver aqui o e-mail certinho. A gente tem um período, a gente está com muito, muito chamado, tá? É Então, agora que está suporte underline UFPR o FPR virtual virtual, né? arroba Deixa eu UFPR. mostrar como.
Certo. Até nesse sentido, acho que é bom, Rodrigo, tocar no sentido de que só em casos assim extremamente emergenciais, né, mandar também o e-mail, porque senão Sim. ficam dois chamados duplicados e acaba que até a gente conferir que já resolveu aquele, acaba demorando um pouquinho mais, né? Sim, é isso que eu iria tocar, né? Se a gente tiver, por exemplo, dois chamados para a mesma situação, um com o e-mail e outro no chamado normal, a gente vai tentar resolver a mesma situação, muitas vezes, com duas pessoas diferentes. Então, nós temos o Paulo, nós temos o Guilherme, também estão participando aqui da oficina, e o Paulo pode tentar resolver o problema pelo e-mail e o Guilherme no atendimento. Então, é bom sempre frisar, né? Abra um chamado ali pelo chamado convencional. Em última etapa, última instância, abra um e-mail para o suporte, né, informando que foi feito o chamado, tal dia, que até agora não foi respondido. Nós temos alguns problemas pontuais com o Moodle, então algumas instabilidades estão ocorrendo porque a gente está fazendo muita carga de dados em cima dele. Então, a gente está tendo esse delay muitas vezes para responder, tá? Particularmente nessa última semana nós tivemos muitos chamados, então agora está ficando mais tranquilo. Mas, assim, dois, 3 dias a gente tem condições de responder quase todos. Rodrigo? Sim? Temos mais uma pergunta e depois temos alguns professores que gostariam de falar também, tá? Então, temos a pergunta do professor Marcos. Ele coloca assim, e a inclusão de alunos em disciplinas de pós-graduação? Então, ele vai seguir a mesma situação da autoinscrição na disciplina. Nós temos alunos, por exemplo, que eles não estão dentro do Moodle, não estão dentro do UFPR virtual. Temos que abrir daí também um chamado para cadastrar o usuário. Tá? Então, em algumas situações, por exemplo, qualquer problema que tenha dado, a gente não recebeu a relação de usuários que foram cadastrados, ou da pós-graduação, do mestrado, ou de outro evento também que tenha a sala dentro do Moodle. Então, faz uma solicitação ali de cadastrar o usuário, ou cadastrar vários usuários, que a gente vai dar prioridade para esses chamados, tá? E daí, na autoinscrição da sala, a gente já vai tocar nesse assunto, daí já vai ficar bem, bem melhor de vocês acompanharem e verificarem. Perfeito, Rodrigo. Antes da gente dar sequência agora, podemos só dar a palavrinha? Temos dois professores, professor Maurício e professora Sim, com Caterine, que gostariam certeza. de falar. Professor Maurício, pode falar, tá? Professor, pode ativar seu áudio. Ok, boa tarde a todos. A minha são algumas dúvidas que eu tenho, semelhante ao professor Alexandre. Eu já usava lá o Moodle anteriormente, e eu tenho diversas disciplinas. E essas disciplinas, todas elas já estão aparecendo no UFPR virtual, porém eu não vou ofertar todas, agora nesse período de pandemia. A minha pergunta é, tem como excluir para ficar um pouquinho mais limpo lá? E a outra pergunta seria se eu consigo pedir só para importar os dados dessa disciplina que eu vou oferecer agora, as informações que eu já tinha lá naquele no Moodle oficial, né? E se ele vai ser integrado futuramente somente nesse UFPR virtual? Seriam essas as minhas perguntas. Perfeito. Bons questionamentos. O UFPR virtual, ele utiliza o mesmo sistema que a gente utiliza aqui, tá? O AVA antigo e o UFPR virtual utilizam o mesmo sistema. Então, a gente consegue fazer o backup no UFPR, no AVA, no sistema antigo, e restaurar esse backup no UFPR virtual. Tá? Então, todos os dados que você tem lá no UFPR, no AVA, desculpa, a gente consegue trazer eles para o UFPR virtual. Com relação às disciplinas, a gente tem aqui na minha tela, deixa eu diminuir um pouquinho, fica mais fácil de ver. A gente tem várias disciplinas aqui neste usuário, né, do professor. Podemos ordenar essas disciplinas, então eu posso personalizar essa página. A gente já vai tocar nesse assunto direitinho, tá? E eu posso ordenar a disciplina. Dessa forma eu consigo ordenar as disciplinas que eu tenho, que eu vou ministrar agora no período especial, e as disciplinas normais, do período normal, elas vão ficar para baixo, tá? Não tem como a gente excluir essas disciplinas do UFPR virtual, porque elas fazem parte do contexto UFPR, né? Então, todas as disciplinas, elas estão sendo cadastradas e serão cadastradas automaticamente nos próximos semestres também, tá? Então, sempre terá uma sala dentro do UFPR virtual para ser utilizado como
como um auxílio à aula normal, né? O repositório. É, a outra pergunta era, desculpe. É, se ele vai acabar aquele outro Moodle e só vai migrar para todo para esse FPR virtual. Sim, a intenção é que a gente passe a utilizar o FPR virtual, sim. Tá? Até é uma questão para os alunos também, eles terem uma base de centralização, né, de informação, fica bem mais fácil. Então, o avo.fpr.br, ele vai continuar existindo, mas ele só vai ser para consulta daí futura, né? A gente não pode excluir esses dados dos alunos, a gente tem que manter a regularidade. Mas, a partir de agora, ele vai ser no FPR virtual. Professor Maurício, suas dúvidas foram todas sanadas, professor? Sim, eu já coloquei ali no chat, tá? Muito obrigado. Ah, então tá joia. Então, a professora Caterine também tinha pedido a palavra. Pode ativar o áudio, tá, professora? Obrigada. Boa tarde a todos. Vocês estão me ouvindo bem, não? Oi, vocês estão me ouvindo? Estamos sim, professora. Sim, ah, tá. Professor. Desculpa, é que meu microfone às vezes ele funciona, às vezes não, por isso que eu pergunto antes. Na verdade, a minha dúvida ela tem a ver com a pergunta sobre as disciplinas, sobre o suporte lá, né? Eu tive um problema que a minha disciplina está no SIGA, mas ela não foi criada na minha UFR virtual agora para o período especial, e eu fiz um chamado. E aí eu estava pensando em mandar um e-mail quando, né, ele comentou para não mandar o e-mail, para esperar o chamado. Por que eu pensei em mandar o e-mail? Porque me falaram que quando a gente faz o chamado, a gente recebe um e-mail de confirmação desse chamado, e eu não recebi. Então, daí eu fiquei na dúvida, pensei, será que foi, será que não foi, mas no meu SPR virtual parece que eu fiz o chamado. Então, eu não sei se eu devo realmente mandar o e-mail ou não, ou se eu aguardo, porque eu entendo, né, que realmente a situação deve estar bem lotada e sobrecarregada de trabalho, né? De outros que estão com o mesmo problema que eu. Era essa a minha dúvida, se eu espero o suporte mesmo sem ter recebido o e-mail de confirmação, que eu mandei essa pergunta para o suporte, ou se eu escrevo um e-mail. Não, perfeito, professora. Em algumas situações, por exemplo, pode acontecer o erro do envio do e-mail, ou o e-mail ele cair na caixa de spam, em alguma situação assim. Depois passa para o Rafael, ou para a Marina, ou até mesmo para mim, o número do chamado, né, ou até mesmo tá. Qual é a disciplina que a gente vai dar uma olhadinha daí. Ah, tá? Então tá bom, obrigada. Pode acontecer da disciplina ter sido criada, mas não ter a gente não ter relacionado o professor. Então ela não aparece para você na listagem. Foi isso, só que eu entrei no... Daí eles conseguiram ontem adicionar meu nome, e aí a disciplina já aparece para mim no SIGA, mas não aparece na plataforma UFR. Entendi. É que o SIGA e o UFR virtual ainda não estão totalmente integrados. Então, a gente recebe um relatório do SIGA, a gente processa ele dentro da UFR virtual. Então, tem ainda trabalho manual, tá? Assim, apesar de a gente automatizar esse trabalho manual, a gente tem que receber um arquivo, a gente tem que processar. Então, ainda tem esse problema, tá? A gente, a prioridade mesmo é a gente colocar o UFR virtual para funcionar. Então, para começar as aulas, né, para a gente começar a trabalhar com isso daí, e depois do terceiro ciclo a gente vai finalizar, vai deixar melhor essa integração. Então tá bom, obrigada, viu? Disponha. Rodrigo? Sim? Eu acredito que agora então a gente pode dar sequência, né? Nesse momento aqui, nesse bloco, digamos assim, a gente conseguiu atender todas as perguntas aqui, então acho que você pode dar sequência. Né? E daí acho que podemos combinar isso com os professores, podem, à medida que surgirem as dúvidas, podem ir colocando aqui no chat, ou se quiserem falar, podem ir levantando a mão, e daí entre uma fala e outra aqui do Rodrigo e do Jacir, a gente faz essa pausa para essa conversa, combinado? Perfeito. Então, voltando aqui, né, o FPR virtual ele é customizável, então a gente viu que a gente pode ordenar as disciplinas aqui. Para ordenar, eu vou personalizar essa página. Eu tenho este ícone. Deixa eu chamar aqui. Este ícone aqui, que ele possibilita a gente arrastar a disciplina e ordenar ela, tá?
Então, vamos ordenar nossa disciplina UFPR virtual para cima. Ó, ele já ficou em primeiro aqui, dentro da nossa definição. Isso acontece em toda a estrutura do UFPR virtual. Então, dentro da minha disciplina, eu tenho os módulos, dentro dos módulos eu tenho os recursos, eu consigo deixar ordenar um para cima, um para baixo, consigo organizar ele corretamente. Tá? Então, vamos acessar aqui a UFPR, a disciplina, né? Oficina UFPR virtual. Nós temos este padrão. Tá? Isso aqui é a cara padrão que os alunos eles vão ter quando eles acessarem ou vocês tiverem a sala criada, essa aqui vai ser a cara dela padrão, tá? Tudo é customizável. Então, ele já vai trazer para a gente a apresentação de disciplina, os módulos, já com duas subdivisões, né? Sala de estudo, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de praticar. Essas definições, elas são idealizadas para facilitar a vida do aluno também. Então, se conseguirem seguir esse mesmo padrão, vai facilitar muito essa adaptação do aluno ao UFPR virtual. Dentro da disciplina, a gente tem algumas informações. A gente tem nossa imagem aqui da disciplina, né, do cabeçalho da disciplina. Nós temos um botão em cima de edição, né, o menu de ações. E nós temos alguns ícones pré-definidos. Nós temos, dentro da sala, os avisos. Se você precisar encaminhar para o aluno uma mensagem, a semana que vem não esqueça de entregar trabalho. Reunião síncrona, através do e-aula, em tal dia. Você vai, acessa os avisos, cria um tópico e todos os alunos vão receber a mensagem no e-mail. Tá? Inclusive, em algumas situações, também vão ficar disponível aqui em cima, nas nossas notificações. Vamos voltar aqui. A Hora do Café é um fórum para a gente debater assuntos diversos. Então, não necessariamente relacionados à aula, mas que tragam informação também. Então, é um momento de descontração, um momento que você pode utilizar esse espaço para ter outras interações. Se for economia, alta do dólar, outras situações que possam vir a ter também, que agreguem informação para a sala de aula, né? Para a sua sala. É uma pergunta genérica também, se os alunos estão gostando da turma, do andamento da aula e tudo mais, o que estão achando, também pode ser feito aí, tá? É um espaço para debate, um bate-papo também. Um recurso interessante que nós temos no Moodle é o e-aula. O e-aula é mais ou menos o que a gente está fazendo aqui com o Teams. Tá? É possível a gente utilizar a estrutura do Moodle, que ele vai utilizar a estrutura da RNP, do MConf, para abrir uma sessão de bate-papo. Então, o aluno não precisa saber conhecer o Teams, não precisa estar dentro do Teams para poder acessar esse recurso. Ele vai acessar o Moodle, vai clicar no link do e-aula, ele vai aparecer que já tem uma sessão ativa e ele vai clicar em entrar na sessão. Então, o professor ou o tutor, eles criam a sessão, eles podem trabalhar. Alguém abriu o microfone. Está dando eco. Olá, oi, Rodrigo. Eu silenciei um microfone que estava aberto, não sei se resolveu. Não, tem mais um, está dando muito eco para mim. Eu acho que é por conta do MConf mesmo, né, querido? Ou não? Pode ser. Realmente, aí. Olha só. Nada como um suporte eficiente. Viu? Aí. Muito bem. Então, nós temos aqui o MConf. A gente pode ter também para público pequeno e público grande, tá, a definição. Então, nós definimos aqui uma videoconferência para apenas 75 usuários. É bom lembrar que ele depende bastante da internet, então, da internet do pessoal. Então, em algumas situações, por exemplo, se ele utiliza 4G, ele pode ter uma conferência um pouco limitada, tá? No momento, uma questão que foi levantada no outro treinamento é sobre a gravação do MConf.
no momento ele não está aceitando a gravação. Apesar da gente ter essa opção habilitada, ele não está gravando, tá? Isso daí é um problema de espaço que nós temos lá com a RNP para fazer essa liberação. Em todo caso, você pode também fazer a aula pelo Teams e fazer a gravação pelo Teams. E depois disponibilizar essa gravação no YouTube. O professor Vinícius realmente fez um questionamento ali, por exemplo, se a aula fica gravada para acesso posterior. Neste momento, não, professor. A gente está acertando alguns detalhes para ter essa gravação disponível, tá? Mas é um ótimo momento, por exemplo, para você debater o TCC, fazer uma reunião de grupos, habilitar essa chamada para o pessoal se reunir também e trocarem algumas ideias, tá? Então, aqui eu finalizei, voltei aqui para o FPR virtual. Dentro dessa mesma estrutura, nós temos o podcast. Podcast é um repositório de mídias do YouTube. Então, aqui a gente pode inserir diversos vídeos do YouTube que vão facilitar o aprendizado e o estudo por parte do aluno. Esse podcast a gente utiliza no nosso tutorial. Eu vou abrir aqui a página. Nós temos aqui os tutoriais. Tutorial do Moodle. Isso aqui utiliza a mesma estrutura do podcast da aula. Então, ele vai ficar disponível da mesma forma. Ele pode acessar o vídeo, ele pode passar a mídia. Ele pode passar... Não sei se vocês conseguiram ver, mas ele está mudando o tipo de vídeo aqui. Tá? Então, você pode armazenar os vídeos que sejam úteis. Por exemplo, se você, por acaso, gravar uma aula e subir ela no YouTube, você pode armazenar todos no podcast. Há outras formas também, por exemplo, como o link ou como o vídeo no próprio FPR virtual. Mas isso aqui acaba sendo a situação mais fácil. Aproveitando que a gente abriu o nosso tutorial aqui, dentro do FPR virtual, nós temos o tutorial acadêmico, administrativo e pedagógicos. Então, a nossa equipe ela está desenvolvendo tutoriais em vídeo que vão facilitar o dia a dia de vocês para demonstrar e mostrar algumas facilidades e algumas ferramentas do Moodle, tá? Do FPR virtual. Então, a gente tem propondo tarefas, a gente tem conhecimento, conhecendo o ambiente virtual de aprendizagem, configurações iniciais da sala de aula. Então, tem uma série de especificações, né, de detalhes que a gente está incluindo nesses tutoriais para tornar o ambiente mais propício para o estudo. Vale a pena dar uma olhada depois. Vamos voltar aqui. Rodrigo? Oi, sim. Perdão, será que podemos fazer uma pausa rapidinho só para... Temos duas perguntas aqui? Uhum. A professora Tatiane, ela coloca assim, né, desculpem, sei que isso já foi perguntado, mas me perdi. É possível abrir salas para a pós-graduação? Sim, professora Tatiane. Já temos algumas solicitações, por exemplo, de salas para pós-graduação e nós já estamos abrindo elas, tá? Até no período especial agora, apesar de não ter algumas definições, né, da UFPR, nós já estamos procedendo com as aberturas. É só realizar a solicitação ali pelo suporte que a gente procede à abertura da sala. Ótimo, Rodrigo. E o professor Renato, ele faz duas perguntas, tá? Em relação à aula que você estava apresentando ali, né? A primeira pergunta dele é se a aula funciona bem como qualquer outra plataforma, né? E a outra é, assim que eu abrir uma sessão na aula, os alunos inscritos na disciplina já são chamados a participar? Não, os alunos não são chamados a participar, tá? Tem que ter a intenção do aluno em vir participar. O e-aula, ele funciona em qualquer dispositivo, em qualquer navegador. Não precisa ter um app instalado. Por exemplo, o Teams, para você poder utilizar todos os recursos do Teams, é bom ter o aplicativo instalado. O e-aula, já não. O e-aula, ele já funciona de um navegador normal. Dentro de um celular, você já consegue ter acesso. Ele tem toda uma customização para acesso pelo celular. Então, assim, a intenção do e-aula é diminuir esse problema de instalar aplicativo, não tem espaço, tem que verificar e tudo mais. Então, ele vai funcionar dentro do navegador, tá? Mas ele não vai chamar o aluno automaticamente para a disciplina, para o evento. A gente pode também criar, por exemplo, um calendário, a gente pode enviar mensagem para os alunos, que nem o Jacir falou, né? Então, nós podemos vir aqui, por exemplo, em participantes. Eu posso selecionar todos e escrever uma mensagem, por exemplo.
Então, neste caso, por exemplo, todas as 6 pessoas vão receber uma mensagem que eu informar. Então, atenção para a e-aula que está ocorrendo. Está ocorrendo neste momento. Então, eu mandei a mensagem, todo o nosso pessoal que está integrado aqui dentro da turma, né, dentro da sala, ele vai receber a mensagem daí. Perfeito, Rodrigo. Antes de seguir, eu vi que o Jacir ficou com a mão levantada. Você quer falar, Jacir? Sim, quero fazer uma pergunta para o Rodrigo. Rodrigo, quando eu disponibilizei o link da oficina que foi ofertada na quarta-feira, se você puder voltar ali naquele cabeçalho da disciplina, a minha pergunta está relacionada com aquele cabeçalho. Isso. Uma professora me mandou uma foto onde todo esse cabeçalho aí que você apresenta, avisos, hora do café, aula e podcast, eles estavam duplicados. Isso é normal? Você poderia nos apresentar qual que é a causa disso? Se eventualmente já pode ter acontecido com alguém também que está participando dessa oficina de hoje? Era esse o meu questionamento, Rodrigo. Então, pode acontecer, tá? Como o mundo é totalmente customizável, então pode acontecer da gente criar para a mesma turma mais de um, ou duplicar, né, esses recursos. Mas eles são editáveis, então tem a condição, tem a opção da gente excluí-los, por exemplo. Então, eu posso vir aqui, por exemplo, em um determinado recurso e excluir, tá? É importante se a professora poder passar depois o código da disciplina, né? O nome da disciplina, a gente vai verificar e até rastrear o que aconteceu dentro do Moodle, dentro da UFPR virtual, para a gente ter saber o que aconteceu, né? Para que não aconteça de novo. Em tese, da mais ou menos umas 200 disciplinas que eu vi na quinta-feira, elas estavam ok. Então, pode ser que tenha acontecido em uma ou duas, assim, a princípio pode ser que tenha acontecido algum errinho, algum problema. Mas não é para acontecer, não. Tá bom. Muito obrigado. Disponha. Rodrigo? Sim? Temos algumas dúvidas ainda em relação ali ao e-aula, ao podcast. Podemos fazer já antes de você seguir? Sim, sim. Então, tá joia. Então, o professor Pedro, ele coloca a seguinte pergunta. A geração de link de gravação do e-aula ficará disponível em tempo para usarmos no período especial? Desculpe, é a geração do link do e-aula? A geração de link de gravação do e-aula ficará disponível em tempo para usarmos no período especial? Não, tá, entendi. A questão de você fazer uma gravação aqui do e-aula, ele fica disponível. Neste momento, não, tá? A gente já tem tratado, já tem conversado com a RNP já há algum tempo, então eu acredito que vai ter mais um tempo aí para a gente resolver isso daí e deixar bem certinho, tá? Não é um problema simples dessa disponibilização, tá? Por isso que não aconteceu ainda. A gente tá tratando, a gente já vem conversando com eles há bastante tempo, nosso chamado já está, até fui eu que cadastrei o chamado com eles, então já está um bom tempo aberto e a gente tem que acertar algumas definições ali dentro. Então, vai demorar um pouquinho ainda, tá? Tem algumas coisas, Rodrigo, burocráticas. Sim? Perdão. E a gente tem aqui, tanto a professora Simone quanto o professor Vinícius, eles colocaram que lá no cabeçalho deles, enfim, lá na sala deles, não aparece a opção do podcast. Perfeito. Em algumas turmas, não das turmas do período especial, mas algumas disciplinas anteriores ao período especial, que a gente está chamando 01-2020, né, elas não têm o podcast. Houve uma falha quando a gente estava criando as disciplinas dentro do Moodle. Então, pode fazer a solicitação para o suporte, ele já vai adaptar isso daí, já vai incluir o podcast dentro da disciplina, tá? Você pode também excluir, por exemplo, você pode não optar por ter o podcast dentro da disciplina. Aí, um outro recurso que a gente tem também, a gente pode ocultar dos alunos, por exemplo. Então, eu posso deixar essa disciplina oculta. Essa disciplina não, esse recurso, né? Eu posso, ó, mostrar ou ocultar. Ó, neste caso, ele está oculto para estudantes, tá? Então, ele tem essa possibilidade, a gente pode abrir o podcast também, inclusive aqui embaixo. Então, a gente tem os módulos aqui, as timelines, então a gente pode criar o mesmo recurso do podcast em N lugares, tá? Isso aqui pode ser um repositório geral para eles. Mas abre o chamado que a gente vai e já deixa a sala corretamente configurada. A professora Simone falou que são as turmas de 01-2020. Exatamente.
Houve alguns problemas nesse período, então a gente já sanou para as disciplinas seguintes, posteriores, mas em alguns casos eles ficaram sem o podcast. Rodrigo, seguindo a temática que a gente está tratando aqui, né, da aula e podcast, a professora Diane, ela coloca assim, no período especial, as aulas podem ser gravadas pelo Teams. Ficarão disponíveis automaticamente para e-aula ser inseridas na sala de aula? Não, o Teams é uma ferramenta, ele não tem integração com o Moodle neste momento, tá? Então, ele pode ter a gravação dentro do Teams, mas ele tem todo um processo para você poder extrair esse vídeo dentro do Teams, tá? A gente pode disponibilizar, por exemplo, criar um link. Aqui eu vou fazer uma simulação, a gente já vai entrar nesse detalhe, tá? Então, eu posso adicionar uma atividade de recurso, por exemplo, um link, URL, né? E adicione um link para o vídeo. Então, aqui, ó, vídeo, aula 1. E eu vou colocar aqui o link que eu tenho. Tá? Então, é a possibilidade de você disponibilizar o link, ou você baixar o vídeo do Teams e subir ele para o YouTube, que é a mais fácil para o aluno acessar, porque ele não precisa logar no Teams para acessar o vídeo, né? Nesse caso, fica mais fácil se você baixar e subir ele pro YouTube. Que nem a gente fez, por exemplo, com a apresentação de quarta-feira. Mas é possível sim. Tá? Ele não vai ser automático, mas manualmente é possível fazer. E em relação ao podcast, Rodrigo, a professora Flávia perguntou se é possível mostrar como inserir o podcast. Sim. Nós já vamos entrar nesse detalhe. Daqui a pouco eu já toco nesse assunto do podcast. Até dá para fazer agora, acho que dá mais fácil. Dentro do podcast aqui, então, vamos acessar. Opa. Deixa eu só ver uma coisinha aqui. Tá. Dentro do podcast a gente tem duas definições, tá? Deixa eu voltar aqui. Eu vou dar um passo atrás para a gente já possibilitar essa inserção. Tá, professora? Então a gente já verifica isso daí. Pode ser? Perfeito. Então, dentro da sala, da nossa sala de aula, pode falar. Rodrigo, então assim, tem essa questão, né, que você já combinou com a professora Flávia, mas a gente tem umas outras questões aqui também que está Sim, dentro vamos lá. disso, eu não sei se você prefere responder já ou depois, Não, né? respondemos já. Então tá, tem a dúvida do professor Tiago, né? Ele colocou assim: se eu tenho uma sala já criada de uma disciplina 1 de 2020 e quero ofertar essa disciplina no período especial, preciso solicitar a criação de uma nova sala? Sim. Pergunto porque na sala 1 2020 já tem os alunos cadastrados que estão matriculados nesse período. Sim, é necessário realizar a solicitação para o período especial, tá? Por que isso? Porque o Moodle ele serve também como um log do que os alunos estão fazendo. Então, é possível você puxar todo o material que você já fez para a disciplina 01-2020 para dentro do período especial, mas é importante manter as duas salas separadas. Até porque a gente não sabe, por exemplo, se o período vai retornar ou não, né? A gente espera que o período retorne. Se o aluno reprovar no período especial, ele continua matriculado no primeiro semestre, neste caso, né? Então, ele vai cursar a matéria por lá daí. Então, é bom deixar os ambientes separados, tá? Então, é bom ter essa divisão. Tudo que você fizer numa disciplina, você pode importar para outra. Rodrigo, e para a gente fechar aqui essa ideia do podcast, né, do YouTube, nós temos duas perguntas, uma da professora Magda e outra da professora Tatiane. Eu até vou fazer junto as perguntas, que eu acho que talvez você consiga responder juntinho assim, né? Então, assim, professora Magda perguntou: boa tarde, eu posso importar um vídeo, né, encontrado no YouTube e armazenar no podcast, né, ou só o link? E a professora Tatiane, ela já pergunta se o link do YouTube é possível que fique visível apenas para poucas pessoas, né, devido às questões de imagem e tudo mais. Sim, entendi. Então, o podcast ele armazena só o link, tá? Ele não vai armazenar o vídeo do YouTube.
a gente não pode se apropriar daquele material, né, que tem a questão das licenças deles. Então, a gente faz esse link pro material do YouTube e ele continua armazenado lá. É com relação à questão do vídeo, da disponibilização do vídeo. Dentro do YouTube, a gente tem três tipos de disponibilização de vídeo, digamos assim. A gente tem o vídeo privado, que ninguém tem acesso. A gente tem o vídeo público, que ele é listado no seu perfil. E a gente tem um que é acesso restrito. Nesse caso, ele tem que ter o link mesmo para poder acessar o vídeo. Ele não é listado. O que aconteceu na quarta-feira com o nosso vídeo de apresentação da turma também, ele só é disponibilizado mediante o link, tá? Rafael, você consegue me mandar o link no WhatsApp do vídeo de quarta-feira, por favor? Sim, sim. Você quer que eu publique aqui no chat ou você vai Pode abrir? Ser. Pode ser. Eu iria abrir aqui também, mas eu pego aqui do chat daí. Tá, só um minutinho. Eu já vou mostrar para vocês ali o detalhezinho que tem dentro do YouTube, que ele vai dizer para a gente se ele é público ou se ele é privado, tá? Ou se ele não está listado. Perfeito. Vou copiar aqui. Eu vou pedir para o pessoal para esperar o vídeo de hoje, que a gente vai editar. Hoje a gente está com mais participantes, mais perguntas. Então, para divulgar o vídeo que a gente vai encaminhar hoje, tá? Então, aqui nós temos o vídeo, né, de quarta-feira. Ele tem essa opção aqui embaixo, ó, não listado. O que acontece? Ele está disponibilizado dentro da conta do CIPEAD, da CIPEAD, lá no YouTube, mas ele não é público para o pessoal ver de fora. Então, se a gente entrar aqui no CIPEAD, ele não vai estar listado nessa forma. Só está nossos vídeos do tutorial, neste caso. Então, se você deixar a configuração dele não listado, ele não vai aparecer para ninguém, só mediante o link que a gente precisa ter. Perfeito? Perfeito, Rodrigo. Vamos só aproveitar que acabou de chegar uma mensagem da professora Aline. Vamos ver. Professora Tatiane, apesar de ser restrito, nada impede que os alunos realizem o download do seu vídeo e o publiquem depois. Dessa forma, aconselho você deixar claro que o vídeo é propriedade intelectual ou antes de liberar o link. Ali no YouTube também existe opção, né, Rodrigo, quando a gente salva um vídeo, se ele tem... Tem a licença dele. Você está reservado, né? O tipo da licença que a gente coloca para o nosso vídeo, né? Exato, exato. Então, o vídeo da CIPEAD, para os tutoriais, ele é Creative Commons, né? Então, você pode utilizar ele. Dentro do YouTube, você tem N licenças que você pode seguir, tá? Mas o problema é a internet, né? Hoje, a gente tem a falsa sensação que na internet tudo é público, tudo é permitido, e não é. Então, assim, a utilização de imagens, utilização de fotos, o pessoal utiliza bastante, tá? Isso daí é uma prática comum. Com relação ao vídeo, até pode ser, por exemplo, que você coloque antes do vídeo, do início do vídeo, por exemplo, uma mensagem, que esse vídeo foi feito para aula tal, contempla aula tal, o seu uso não está autorizado, né? Que nem a gente colocou no início do webinar, a gente colocou aquela mensagem para vocês, né? De algumas boas práticas, você também pode colocar essa mensagem na frente do vídeo. Tá? Mas, assim, não tem uma forma de impedir isso. Inclusive, se a gente disponibilizasse o vídeo dentro do Moodle, também haveria a possibilidade do aluno baixar o vídeo, né? Então, não tem muito como a gente restringir essas ferramentas. É bacana isso, Rodrigo. Foi legal a professora Aline levantar isso, né? E você também, porque é uma questão, enfim, que se discute muito hoje, né? Essas questões de direitos e tudo, das imagens, de vídeos e tudo mais, né? Mas acho que uma forma de assegurar é colocar a licença, né? E deixar claro isso, talvez usando a dica que o Rodrigo colocou, porque daí a responsabilidade é daquela pessoa que está infringindo, né? Se ela está infringindo aquilo, daí se torna uma responsabilidade dela, né? Então, é uma dica bacana essa. Acho que podemos seguir agora, Rodrigo. Peraí que chegou mais uma, acho que sobre vídeo. Vamos aproveitar aqui do professor Tiago. Nesse sentido, há alguma possibilidade de subir vídeos para serem assistidos apenas, tipo streaming, apenas dentro da UFR virtual, como acontece em algumas plataformas? Sim, a gente tem o recurso vídeo,
A gente não vai ver esse recurso hoje dentro da UFPR virtual, né, dentro desse webinar, mas a gente tem o recurso vídeo que a gente pode subir e fazer o link pro YouTube, tá? Recomendamos a utilização do YouTube até porque ele tem uma possibilidade de banda, assim, de acesso muito, muito superior ao UFPR. Então, se a gente colocar vídeos dentro do UFPR virtual e disponibilizar o link para os alunos, 50, 60, 70 pessoas acessando o vídeo ao mesmo tempo, pode atrasar, né, a atualização de tela para outros alunos, outras disciplinas. Então, é muito importante a gente utilizar outros repositórios que têm toda essa facilidade, né? No YouTube, por exemplo, a gente já teve lives com 50, 60 mil pessoas online. Então, eles têm uma possibilidade muito boa de você ter a mídia lá dentro, né? E com relação ao streaming, ele vai ficar disponibilizado daí, ou como uma página ou como um link, e a pessoa pode vir e acessar. Tá? Isso dentro da UFPR virtual. Até utilizando o podcast é possível, tá? Perfeito, Rodrigo. Obrigada pelas tuas dicas, né? Eu acho que agora você pode seguir, tá bom? E à medida que forem chegando perguntas, sim, e tudo mais, daí eu vou te avisando. Pode deixar. Perfeito. Então, vamos aqui, continuando, né? Nós temos nossa sala de aula virtual, tudo é editável. Para editar, o que a gente pode fazer? A gente vai utilizar esse menu de ações aqui em cima, editar, ativar edições. A partir daí, a gente consegue mover, que nem a gente moveu a disciplina de ordem, né? A gente pode editar as definições. Deixa eu só recolher esse cara aqui e ordenar ele direito. A gente pode editar os módulos, a gente pode editar vamos alterar aqui. Isso, atualizou. Então, a gente pode fazer todas as edições, tá? É importante, no Moodle, sempre a gente pode cancelar uma ação. Então, eu apertei aqui ESC para cancelar, ou aperto o Enter para confirmar. Sempre tem um botãozinho de cancelar lá embaixo, sempre tem uma opção de cancelar, tá? Ele não vai retornar, se você já salvou, ele não tem condições de retornar. Mas se você não salvou, clique em cancelar que não vai ter problema. Podemos fazer essas edições, adicionar recursos, adicionar mais módulos. Tem alguns professores que já optaram por utilizar aqui uma definição de semana, então semana 1, semana 2, semana 3. Outros, eles seguem um processo, então eles criaram tópicos. É tópico 1, tópico 2, tópico 3, como se fosse um livro. Dentro desse contexto, eu vou desabilitar a edição aqui. Então, nós vimos os ícones superiores. E aqui nós temos uma barrinha de ferramentas também no lado direito. Nós temos aqui o ícone de editar conteúdo, que é a mesma opção aqui de cima que a gente tem, de ativar a edição. Nós temos as configurações da página. Aqui nós temos o livro de notas, os participantes e mapa do curso. Participantes é o que o Jacir já entrou, ele já fez uma explanação para a gente, são os estudantes e professores que estão aqui. Importante frisar, nós temos os papéis, então professor estudante, então cada aluno, ou se tiver um tutor, também ele vai estar aqui com o papel de tutor, então cada pessoa vai ter sua participação e seu papel dentro da sala de aula, tá? Podemos alterar essa informação, nós podemos alterar também a imagem, entrei no lugar errado, a imagem aqui da nossa disciplina. Então, todas as disciplinas, elas estão, todas as salas estão com a mesma imagem, né? Nós podemos customizar isso aqui, e é o que a gente vai fazer agora. Então, eu vim aqui, cliquei aqui no menu de ações, editar configurações. Professor Vinícius, nós já vamos tocar nesse detalhe de como adicionar mais módulos. Então, aqui nós temos o nome completo do curso. Eu posso alterar. Por que não é interessante alterar? Porque o aluno ele vai procurar pelo nome do professor, vai procurar pela sigla da disciplina. Então, algumas métricas é interessante deixar para o aluno não se perder, tá? Mas é possível fazer essa alteração. E nós temos datas. Data de início do curso, de término do curso, todas as informações, maioria dos recursos dentro do Moodle, ele tem as datas e limites também, então isso é importante, eu quero que o aluno possa submeter o trabalho entre tal dia, então tem como a gente configurar, não vamos ver hoje, mas no futuro tem.
Aqui a gente tem uma descrição do nosso curso. Então, aqui webinar UFPR virtual no dia... Hoje é dia 10, né? 10/07. Se eu salvar, ele já vai atualizar. Eu vou salvar aqui, ó, salvar e mostrar. Eu vou abrir aqui o painel. Ó, ele já atualizou. Então, é aquela opção ali que a gente alterou. Ela é importante para o aluno saber, ó, disciplina do período especial, ministrada pelo professor tal. Então, dá para a gente colocar algumas observações e algumas descrições para o aluno se encontrar melhor. Vamos entrar aqui, de volta, em editar configurações. A imagem do curso. Essa imagem do curso é aquela imagem inicial que a gente viu lá da frente. Então, vou selecionar um item aqui. Eu já vou entrar no mérito de enviar arquivo e tudo mais, tá? É só para vocês verificarem onde que ele está alterando. Ó, a imagem do curso, ele fez a alteração da minha foto aqui inicial da disciplina. Então, você pode editar no Paint, pode editar... Enfim, a disciplina pode manter ela uma imagem padrão, tá? Não há problema. Essa imagem do cabeçalho, nós vamos fazer a alteração agora. Então, editar configuração. Eu fiz a alteração da imagem do curso. Dentro de formato do curso, eu tenho algumas definições, alguns parâmetros. E aqui eu tenho a imagem do cabeçalho do curso. Então, aqui eu vou subir para o Moodle uma imagem agora. Então, cliquei aqui na setinha. Eu tenho, dentro dessa configuração, eu tenho o arquivo do servidor. São as imagens que eu coloquei lá nos meus arquivos, na minha pasta de arquivo. Eu tenho arquivos recentes. Então, vamos supor, eu estou dando a matéria, mas algumas definições são iguais para três disciplinas diferentes. Se eu subir e já mexi com um arquivo PDF, ou com qualquer arquivo, para uma disciplina, ele vai ficar em arquivos recentes. Então, eu posso vir aqui e adicionar o mesmo arquivo na outra disciplina, por exemplo, se ela for convergente, né? Posso enviar um arquivo. Então, selecionei aqui, ó, enviar arquivo. Clico aqui em Browse. Ele vai me abrir a tela de navegação, né? Selecionei o arquivo que eu estou querendo subir. Posso colocar uma definição. Então, aqui, ó. Capa. Turma. Essa definição... Ó, capa turma webinar, né? Essa definição, a gente já vai ver, ela já vai ficar disponível com este nome dentro do sistema. Salvei. Ele fez a alteração da minha imagem de capa. Então, é possível a gente fazer toda uma configuração da nossa sala de aula virtual. Tem mais N parâmetros aqui, tá? Tem muitos parâmetros que eu não aconselho mexer, porque eles são definidos para a turma, para a sala de aula, como padrão. Mas, assim, a gente vai ver isso daí mais a fundo em outros webinars, em outros seminários, para o que fazer, como fazer, quais itens que a gente pode tratar. Não quero mais aquele arquivo, quero excluir ele, quero colocar outra imagem. Eu acessei aqui a imagem do curso, né? Vou excluir, que é aquela imagem que a gente tinha lá de entrada. Eu posso excluir ela. Excluir. Se eu atualizar, ele vai alterar, mas eu posso passar um outro arquivo também. Então, eu venho aqui, ó, arquivos recentes, tem esse arquivo, enviar o outro arquivo, vou colocar o mesmo arquivo, ou melhor, vou selecionar este aqui. Enviei arquivo, fiz atualização. Não alterei a imagem de cabeçalho, alterei a imagem de entrada, ó. Então, a gente pode fazer alteração, a gente pode excluir, não ficou legal, a gente pode editar, a gente pode mudar. Com relação agora ao restante da customização, a gente tem os módulos, né? Para fazer qualquer edição neste momento, a gente tem que ativar a edição. Então, eu vim aqui no botão, editar conteúdo, ativei a edição. Agora, nós podemos fazer a movimentação, né, dos itens, editar eles, editar o nome, editar algumas questões. Ou, por exemplo, vou adicionar mais módulos. Neste caso, vou utilizar aqui, ó, adicionar linha do tempo. Então, vou adicionar uma seção de linha do tempo, adicionei. Ele vai colocar para mim, vai incluir para a gente. No final de todos os módulos, ele incluiu mais um. Então, ele vai incluir como timeline 5,
eu tenho 5 módulos, né? E eu posso editar esse aqui. Coloquei, defini ele como prova final. Dei um enter e ele gravou. Se por acaso vou ter uma revisão, por exemplo, vou adicionar mais um item aqui. Adicionei. Eu quero que ele fique antes da prova final, então eu só cliquei aqui em cima do ícone, né, para movimentar e ordenei ele. Assim acontece com os recursos também. Então a gente vai adicionar recursos aqui agora e a gente pode deixar eles também num patamar que vai deixar o aluno mais apto a entender. Então a gente vai colocar algo mais básico para daí seguindo e aumentando a dificuldade, né? Agora eu vou adicionar um recurso. Então aqui dentro da apresentação da disciplina, vou adicionar uma atividade e um recurso. Se eu quisesse fazer a adição no módulo seguinte, por exemplo, eu vinha aqui embaixo e adicionava a atividade e o recurso aqui embaixo. E assim sucessivamente. Se por acaso eu adicionar alguma coisa, um recurso, por exemplo, dentro desse módulo, posso mover ele para cá. Tá? Não há problema nenhum. Então, adicionei algo aqui. Nós vamos tratar hoje com arquivo, pasta e link. Então, eu vou adicionar um arquivo. Tem todos os recursos, né? O Moodle abre para a gente. Clique em adicionar. Eu tenho o nome do arquivo. Por exemplo, ficha 2. Vou ter uma descrição para esse arquivo. E vou selecionar o arquivo que eu quero disponibilizar. Cliquei aqui. Vou carregar a ficha 2. Por exemplo, ficha 2, disciplina padrão. Enviei o arquivo. E salvar e mostrar. Então, tem a ficha 2, que seria o nome do meu arquivo, minha descrição, e aqui eu tenho a ficha 2. Então, cliquei na ficha 2. Ele já abriu para a gente, né? No caso, meu navegador está configurado para exibir o PDF, então ele já mostrou a ficha 2 de uma disciplina que eu curso no período regular. Cliquei em voltar e ele voltou para a página normal. Então, dentro da apresentação da disciplina, a gente criou um recurso chamado ficha 2. Poderíamos definir assim também. Então, o aluno sabe que é um arquivo PDF, né, que traz a ficha 2. Vou adicionar mais um recurso. Vou adicionar uma pasta agora. Qual que é a vantagem da pasta em cima do arquivo? A pasta ela possibilita a gente adicionar N arquivos. Eu posso disponibilizar a pasta, posso disponibilizar todos os arquivos que a gente utiliza dentro do curso, dentro de uma pasta, e depois criar os arquivos para ela. Então, eu crio a pasta, disponibilizo os arquivos dentro da pasta, e depois eu utilizo os arquivos que eu já passei para a pasta para disponibilizar os arquivos pro aluno. Arquivo sequencial, né, separado. Então, aqui eu estou adicionando 3 arquivos. Não me preocupei em mudar o nome deles, porque eu quero que eles fiquem para sobrepor. Aqui a gente tem 2 arquivos iguais, não tem problema, só uma demonstração, né? Salvar e mostrar. Então, eu vou ter a pasta igual ao que a gente tem no computador normal, a gente vai ter a pasta com os arquivos. O aluno vai poder fazer o download da pasta inteira, então ele vai poder receber todo o material da disciplina. Ou a gente pode editar aqui também. Não quero esse arquivo, cliquei nele, excluí, ok. Salvei a mudança. Pronto, ele já atualizou. Quero deixar a pasta antes do arquivo, da ficha 2. Ó. Cliquei, arrastei. Ele fez a atualização, mas ele não atualizou essa barrinha que a gente tem aqui. Por quê? Porque isso aqui é só uma questão visual. Então, eu atualizei, recarreguei a página, ele já veio e já deixou para a gente padrão aqui, ó. Já deixou corretamente. Vamos adicionar um link também? Então, aqui dentro dos recursos, né, a gente tem N recursos, a gente tem arquivos, pasta e a gente tem URL. Adicionei uma URL. Então, aqui nome. FPR. Eu posso vir aqui e digitar. Se ele não estiver, por exemplo, de acordo com todos os
padrões que a internet exige, por exemplo, se eu esquecer uma barra aqui, ele vai acusar que o URL está quebrado, né? Qual que é a melhor forma? Né? Em vez da gente digitar aqui, vou clicar aqui, abrir o portal da UFPR, venho, copio o link e colo o link aqui, ó. E salvei. Então, se a gente clicar no link, ele vai abrir para a gente o link e vai aparecer essa opção aqui, ó. O link que a gente está definindo. Cliquei nele, ele abriu o link da UFPR. Então, a gente pode passar conteúdos para outros lugares, colocar o link de outros módulos também. Então, tem essa possibilidade, tá? Dentro do Moodle, a gente tem sempre os links. Então, é essa possibilidade de você fazer essas ligações. Vamos voltar aqui. Então, nós vimos esses ícones. Ah, o podcast, né? Estava esquecendo dele. Então, vamos editar o podcast. Eu tenho algumas opções aqui. Eu posso ocultar esse cara para os alunos. Então, vamos supor. Eu tenho, estou dando minha primeira aula, minha primeira semana de aula, né? Eu crio toda a estrutura. E para o aluno não se adiantar muito na disciplina, eu posso vir aqui e ocultar timeline. Então, ele vai ficar oculto para os estudantes. Assim, eu posso fazer com qualquer recurso. Deixa eu atualizar aqui a página. Ó, oculto para estudantes. Se você tem, por exemplo, um tutor dentro da turma, você pode criar um arquivos para ele, você pode fazer as definições para ele e deixar oculto para estudantes. Só o tutor vai ter acesso à visualização. Então, vamos aqui, ó, cliquei no botão do podcast, editar configuração. No podcast, particularmente, é uma opção só do podcast. A gente tem esse aqui, ó. Utilizar layout customizado CPAD. O que esse cara faz para a gente? Ele não habilita os botões de edição de conteúdo do podcast. Ó, eu habilitei ele, agora eu tenho, ó, ativar edição e eu posso adicionar um item. Então, aquela definição que a gente tem aqui, deixa eu voltar. Dentro das configurações, né, a gente tem podcast, a gente tem algumas definições. Utilizar layout customizado CPAD. Ele estava como sim. E, neste caso, ele não permite a edição. Só vai permitir visualizar. Tá? Como ele está, a gente definiu ele como não, ele vai permitir agora a gente salvar essa definição e adicionar mais links. Então, salvei aqui. Vou ativar a edição do podcast. Vou adicionar um item. Vamos pegar aqui o link do YouTube. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Não achei. Deixa eu pegar um outro. Abri aqui o YouTube, peguei um link da CPAD mesmo, né, propondo tarefas, venho, copio o link que está aqui em cima, aqui dentro do podcast eu vou colocar aqui um título, uma descrição se necessário, né, e venho aqui e colo o link do YouTube. Colei o link, salvar mudanças. Ele já ficou disponível para a gente. Tá? Desativei a edição. Né? Então, o aluno pode clicar aqui e verificar o vídeo. Agora, nós temos que voltar lá no podcast e fazer a alteração do layout. Editar configurações. Layout customizado CPAD, sim. Preciso deixar o layout customizado CPAD?
É interessante, tá? Ele fica mais simples pro aluno trabalhar, mas não é obrigatório. Então, você pode deixar ali como não e ter a sua aula normal, assim, não vai atrapalhar nada. O professor fizeram uma solicitação também para a gente tocar na questão de rótulos, né? Isso. Tá. Dentro dos módulos, nós temos os rótulos. Deixa eu botar. Então, aqui nós temos os rótulos. Isso aqui são dois rótulos. Sala de aula, estudo, leitura e reflexão, mãos à obra, hora de participar. O sala de aula, estudo, leitura e reflexão é a segmentação deste módulo, onde a gente vai colocar todos os itens que o aluno deve estudar. PDFs, apostilas, livros, links. Mãos à obra, hora de praticar, a gente vai colocar as questões de questionário, fórum, a gente pode fazer umas definições, mas aqui acontece a interação do aluno com a turma, né? E aqui são os materiais de estudo. Vamos adicionar aqui um item, um arquivo, por exemplo. Arquivo, né? Adicionei. Descrição. Ó, todos os meus arquivos recentes, eles estão aqui disponibilizados. Tutorial do H5P. Salvei e mostrei. Opa, era só salvar. Então, ele deixou para a gente na estrutura dele, né? Por último, clicamos e arrastamos aqui. Agora, eu carreguei a página novamente para ele arrumar nossa tela. Então, sala de estudos está aqui. Mãos de obra, hora de participar. Vamos adicionar um questionário só de exemplo, tá? Nós não vamos entrar nessa definição, uma tarefa neste caso. Então, aqui nós temos, ó, sala de aula, leitura e reflexão, o material que ele vai estudar, né, uma pasta, um arquivo, uma página, e aqui nós temos a hora de praticar o teste para ele realizar. Se por acaso você adicionar ele no local errado, clica. Ó. Nós passamos esse teste para o outro módulo. Então, podemos devolvê-lo também. Então, tudo é customizado, você consegue mexer em praticamente tudo. Eu tenho esse mesmo teste, muda algumas questões, por exemplo, muda algumas dinâmicas, eu posso duplicar ele. Então, para esse recurso, né, eu dupliquei o teste. Ó, nós temos o teste copiado. Eu recarreguei a página, tá? Senão ele não exibe. Mas aqui nós temos a mesma definição, então você pode usar a mesma configuração, por exemplo, valendo 20 pontos, valendo 30 pontos, duplicar ele e passar ele para os outros módulos. É importante, dentro desse contexto, sempre que você editar e não tiver mais a necessidade de editar o conteúdo, você desativar a edição. Isso evita que você exclua alguma coisa indesejadamente ou mova alguma coisa que não estava sendo exibida para o aluno, para de repente ser exibida para o aluno. Acredito que seja mais ou menos isso daí. Agora nós temos os questionamentos do pessoal. Isso, podemos seguir com os questionamentos, Sim, amigo? por favor. Então tá, joia. Do professor Pedro, você acabou de explicar, né, sobre o rótulo. A gente tem mais duas questões aqui sobre podcast, da professora Flávia e do professor Marcos. Então, eu Sim, vou fazer vamos lá. as duas perguntas, tá? Então, a professora Flávia colocou assim: o Rodrigo comentou que podemos colocar a opção de inserir podcast dentro dos módulos. Como faz isso? E a pergunta do professor Marcos é o seguinte: se o podcast foi apagado da disciplina, como posso restaurá-lo? Tá. Se o recurso foi apagado, por exemplo, acidentalmente, não tem como restaurar o conteúdo que já tinha dele. A gente pode criar um podcast novo. Em algumas situações, por exemplo, em algumas disciplinas do primeiro semestre, esse item aqui ele não está aparecendo, tá? Quando a gente criou a disciplina, por algum erro dentro da criação, ele já não foi criado corretamente. Então, se não estiver aparecendo, entre em contato com o nosso suporte, lá pela página do suporte, abre um chamado, a gente vai e a gente cria corretamente o podcast dentro do sistema. Para a gente criar dentro de um módulo, por exemplo, eu vou ativar a edição, adicionar uma tarefa, né, uma atividade, um recurso,
aqui dentro eu tenho coleção de mídia. Tá? Esse cara aqui que faz a mesma definição do podcast. Tá? Internamente é o mesmo sistema. Eu não vou entrar em detalhes agora, que isso aqui ele vai aparecer para a gente em outro seminário, mas basicamente a gente vai colocar o nome dele, né? As definições, por exemplo, que a gente teria para utilizar, e salvar. Então, eu já criei uma galeria, né? Então, eu posso adicionar itens aqui. E ele ficou disponível dentro da apresentação da disciplina, ó. Vamos colocar aqui. Né? Então, depois do link que está oculto para o estudante, eu criei um podcast desta parte da disciplina. Depois, Flávia, você pode criar um ticket lá no suporte também, que a gente te auxilia a criação e passa, não sei se é a professora Flávia, né? Mas passa todos os detalhes do que ter, o que não é bom ter, até para não sobrecarregar o FPR virtual, né? São 31 mil pessoas que utilizam o FPR virtual, então a gente tem que pensar também nas boas práticas para não sobrecarregar o sistema e deixar o sistema indisponível, né? Joia, Rodrigo. E a professora Gisele, ela faz a seguinte pergunta. Como inserir barra de progresso? Tá. A barra de progresso, ela já é ativa por padrão dentro dessa configuração. Aqui no lado, ele fica meio escondido devido à imagem, mas nós temos um 0%. Deixa eu tirar essa imagem daqui. Então, editei a configuração da minha sala, né? Venho aqui em formato do curso, vou clicar em cima da capa, vou excluir a capa, ok? Não sei se vai ficar mais visível ou menos. Ó, ficou mais visível. Ele já tem essa opção. O aluno, quando ele estiver cursando a disciplina, ele tem essa definição aqui no canto, ó. Ele já vai, quando você abre um recurso, ele já vai preenchendo automaticamente. Neste caso, ele já vai completando aqui a barra de progresso. Tá? Esse daí é uma verificação para o aluno, né? Não sei se ele vai refletir dentro da turma, dentro da listagem, por exemplo, dos alunos, para você fazer um acompanhamento, quem está mais, quem está menos, adiantado dentro da turma, né? Tem outros recursos que poderiam ser utilizados, por exemplo, reengajamento, mas nesse primeiro momento a gente não vai estar utilizando, tá? Talvez seja referente, por exemplo, o aluno está ativo, não está ativo, tem o recurso de reengajamento que seria automatizado, daí ele já enviaria mensagem, já teria toda essa tratativa, dependendo da configuração com o aluno. Rodrigo? Sim? E a professora Nilceia, ela faz uma pergunta. Ela quer saber se é possível escrever um texto introdutório em cada módulo, antes lá, né, onde ela coloca os arquivos e a avaliação. Sim, nesse caso, como a gente utiliza a timeline, até para ter essa verificação do progresso, não é possível a gente colocar um texto introdutório, tá? No AVA antigo, se vocês utilizavam ele tinha uma opção que você podia colocar um texto, colocar links, colocar outras observações. Nós procuramos tornar mais fácil a utilização para o aluno, então essas implementações, elas acabaram ficando de fora deste tipo de sala de aula, tá? Que é a timeline. Neste caso, por exemplo, eu recomendo a gente criar uma opção aqui. Deixa eu ativar a edição. A gente pode adicionar, por exemplo, uma atividade de recurso. Vamos incluir uma página, tá? Então, aqui nós colocaríamos uma descrição. Um leme antes, né? Vou colocar uma descrição e eu posso aqui fazer uma definição do que eu quero. Ele utiliza a negrito, utiliza a itálico, como se fosse um editor, o Google Docs, por exemplo. Então, você pode utilizar essa definição. Então, é interessante utilizar a página, neste caso, tá? É um editor de textos.
Então, ele está aqui, ó, módulo 2, leme antes. Então, vou colocar aqui antes de tudo. Carreguei a página. Então, ó, módulo 2, leme antes. Então, essa é a forma que a gente tem hoje de fazer todo esse texto introdutório do módulo, tá? Ok? Ok, Rodrigo, temos mais uma pergunta da professora Ali. É possível observar individualmente a progressão de cada aluno dentro de um módulo, por exemplo? Pois bem, isso daí eu não saberia te responder, tá? A gente tem algumas ferramentas dentro do Moodle que elas precisam ser ativadas para a gente ter esse controle. Essa progressão que a gente tem ali é basicamente um controle do aluno. A ferramenta de reengajamento, ela serviria justamente para isso, para você saber como que o aluno está indo, como que o aluno está, se está ou não está acessando o Moodle, se ele está ou não está acessando sua disciplina, mas ela não está ativa neste momento, tá? Então, a gente optou justamente por deixar o Moodle mais tranquilo para se utilizar e, posteriormente, a gente vai fazer as inclusões dessas outras ferramentas. Se puder depois passar seu e-mail, a gente vai verificar essa questão e daí a gente responde para ti corretamente o que, que dá para a gente ter dentro do Moodle. Daí a gente faz assim, professora Aline, podemos combinar. A gente pega o seu e-mail da inscrição, que a professora usou para inscrição, tá bom? E depois a gente te retorna. De dúvidas são essas, Rodrigo? Perfeito. Se tiverem mais dúvidas, acessem nosso suporte está aí para isso. A gente quer colaborar, a gente quer crescer aí com a UFPR, né? A gente sabe da importância nesse período da utilização dessas ferramentas, a gente sabe que é importante o professor e o aluno estarem em sintonia, então, se precisarem da gente, entrem em contato com a gente, batam lá, a gente vai atender, a gente está aí para isso, né? Tem toda uma turma ali da CPA e outros departamentos mesmo da UFPR que estão trabalhando para deixar tudo corretamente, tudo certinho para as aulas. Perfeito. Você tem mais alguma colocação, Rodrigo? Já sei, tem mais alguma colocação? Algum professor tem mais alguma dúvida? A Ah, professora sim. Eliana aqui colocou uma dúvida. Autoinscrição. Tá. Vamos acessar aqui a disciplina. Só um pouquinho que está carregando. Dentro da disciplina, a gente tem esse menu de ações. E a gente tem a opção aqui de mais, né? Então, a gente tem, ó, restaurar, importar, backup, livro de notas, filtro, conclusão de curso. Então, são uma série de configurações que a gente tem dentro da disciplina, né? Aquela questão do AVA e do AVA anterior e o AVA e o UFPR virtual, a gente vai utilizar essas ferramentas, backup, restore e importação. Mas aqui, ó, para autoinscrição, vamos aqui em mais. Os usuários, ó, tem duas abinhas aqui. Tem a administração do curso, que tem basicamente aquelas opções que a gente tem no menu de ações. E aqui a gente tem os usuários. Então, se você quiser saber um usuário que está inscrito, você pode ir por aquelas atalhos, né, que a gente tinha aqui no canto, e usuários e tudo mais, ou a gente pode acessar através desse mais opções. Aqui a gente tem, ó, métodos de inscrição. Então, acessar a disciplina estudante e inscrição de tutor. Vou clicar aqui, ó, método de inscrição. Ele vai abrir as possibilidades que a gente tem. Então, ó, acesso à disciplina estudante. Então, o estudante ele vai poder fazer a autoinscrição dentro da disciplina mediante a configuração. Então, acesso à disciplina. Aqui a gente definiu uma senha, tá? Para acesso, então, por exemplo, sim, 2022, kkkk, para acessar essa disciplina. Então, você vai colocar aqui, por exemplo, PE, né, período especial, o nome da disciplina, que seja uma senha sua que você possa encaminhar, por exemplo, para o e-mail dos alunos, ou uma senha definida dentro da secretaria do curso, né? Ele pode receber essa senha no e-mail. Ele, através dessa senha, ele vai fazer o acesso. Eu já vou mostrar para vocês. Então, defini essa senha, né? Tem um período que eu posso colocar como
sempre no Moodle a gente tem período, só vem a mudança. Vocês estão vendo a minha outra tela da UFPR virtual agora? Sim. Perfeito. Aqui eu vou acessar com o aluno, tá? Outro usuário que a gente tem de teste. Deixa eu copiar aqui a disciplina só para ficar mais fácil. Então, ó, eu tenho aqui ó, acesso de estudante à disciplina, ele não está matriculado, né? Vai colocar aqui a chave de inscrição. Eu não lembro qual que era a chave de inscrição. Entrei no lugar errado. Método de inscrição. Acesso à disciplina estudante. Editar. Vamos copiar essa senha só para facilitar. Coloquei a senha aqui. Inscreva-me. Pronto, agora o aluno já está inscrito na disciplina. Há a possibilidade de deixar sem senha, há a possibilidade de você deixar ele aberto. Basta ativar aqui o acesso à inscrição, né? E, no caso, tirar a senha, por exemplo. Tá? Isso vale tanto para professor quanto para tutor. Então, se você tiver, por exemplo, tutor na sua disciplina, ou que nem alguns professores estão fazendo, são 5, 6, 7 professores que vão dar a mesma disciplina, estão se organizando nesse quesito, matemática principalmente, né? A gente pode ter tutores, por exemplo, e criar uma auto-inscrição para eles. Então, a gente coloca uma senha ali para o tutor e ele vai fazer a inscrição já com perfil de tutor. Temos mais alguma colocação, mais algum questionamento? O professor Pedro levantou a mão, pode falar, professor. Boa tarde. Rodrigo, se me permite compartilhar minha tela aqui da UFPR virtual? Sim, por favor. Tá. Tá vendo minha tela? Deixa eu ver. Compartilhar só um minutinho. Está vendo minha tela agora? Sim, professor. Tá, então, Rodrigo, eu estive editando ontem essa disciplina que vai ser dada por outros 4 professores junto a mim, e aí a única maneira que eu encontrei de incluir itens aí dentro desses rótulos, né, foi colocando essas tarefas, tá? Só que quando eu coloco, se você seleciona a tarefa, ele aparece como se fosse uma avaliação que você vai fazer, e aí aparecem campos que a gente tem que marcar ou desmarcar com prazo para entregas, coisas assim. Só que essas veja que aí né, no primeiro rótulo, sala de estudo, eu coloquei apenas orientações e disponibilizei material didático para os alunos, tá? Então, eles não vão ter que, ou seja, uma vez que eles passam por essas etapas, eles não terão notas, não vão ser avaliados por isso. Eu quero saber se no final, quando eu for lançar notas da turma toda, se isso vai aparecer como a avaliação pendente ou não. Ou seja, se eu tenho outra opção de editar aqui cada um desses rótulos, de modo, e em vez de utilizar a possibilidade de atividade como sendo tarefa, usar alguma outra possibilidade? Era essa a minha pergunta. Entendi. Sim, em algumas situações é possível sim, tá? Eu estou aqui só dando uma olhada na sua configuração da sua sala de aula. Sim. Matrizes, né? Isso. Deixa eu pegar aqui um caso. Materiais didáticos ali.
Tá. Nesse caso, o senhor criou materiais didáticos, mas eles não são uma tarefa, né? Eles são materiais para o aluno. Exatamente. Isso? Uhum, tá, entendi. Isso. Então, Só que aí, aqui falar. Embaixo, veja que aparece sumário de avaliação. Uhum, sim. E aí eu não sei o que fazer com isso, porque aqui fala, ver todos os envios também, o aluno não vai ter que enviar nada. Então, mas essa foi a única possibilidade que eu vi. Por isso eu te perguntei anteriormente qual que era a função do rótulo. Uhum. Acho que eu não soube me explicar direito, mas a minha dúvida era como editar o rótulo para que essas informações aqui que eu estou deixando para o aluno não apareça na forma de avaliação. Ou seja, o meu medo é que isso o sistema entenda como sendo uma tarefa para nota e no final fique pendente essa nota, entendeu? Uhum. Não, entendi. No caso, a melhor forma de apresentar isso daí é incluir incluir como página, tá? Incluir como página? Isso. Uhum. Deixa eu fazer uma simulação aqui. O recurso, em vez de a gente utilizar tarefa, a gente vai utilizar página. Eu copiei aqui, tá? Que ele não, o aluno não vai precisar entregar nada, né? Não, nessa etapa, não. Uhum. Tá, deixa eu compartilhar aqui minha tela. Estão vendo minha tela? Sim. Período especial, né? Álgebra linear. Isso. Tá. Então, aqui neste caso, a gente vai incluir ela como página. Então, a gente tem este cara aqui, né? Então, eu vou adicionar um recurso, atividade. Uhum. Aqui dentro, a gente tem página. Página, ele funciona como uma página da internet mesmo, tá? Um documento do Word. Então, a gente tem condições de fazer toda aquela formatação que o senhor fez lá em cima, aqui utilizando a página. Deixa eu só colar aqui as definições. Então, colei o cabeçalho. Posso ter uma descrição. Colei as referências, salvei e voltei ao curso. Então, aqui, ó, a gente tem material didático, né? Cliquei. Uhum. Ó, ele trouxe para a gente a mesma coisa que tinha lá na outra definição, só que ele não tem as notas, não tem os envios, né? Porque ele é só uma página estática, uma página normal da internet, né? Que a gente pode desenvolver. Então, isso daí você pode, por exemplo, entrar no teu Google Docs, fazer um textinho, não utilizando muito recurso, porque ele não vai entender muita coisa que o Google faz, né? Ele não faz com uma página normal. Mas se você usar o negrito, usar itálico, tabelas, por exemplo, você pode copiar e colar aqui. Tá? Ele vai entender e ele vai fazer essas conversões. Tá, entendi. Algumas coisas simples assim é possível. Uhum. Mas aí, para eu poder modificar o que eu fiz, eu tenho que apagar tudo e começar do zero? Tem que fazer. Uhum. Neste caso, né? Por exemplo, o que dá para o senhor fazer? O senhor pode abrir mais uma aba, né? Ou mais uma página, por exemplo. Deixa eu ver se aqui vai funcionar. Aqui eu estou na navegação anônima, tá? Tá. Então, por exemplo, aqui, eu não sei se vocês estão vendo duas telinhas do navegador. Sim. Então, sim. Neste caso, por exemplo, eu posso trabalhar com uma, né? E nessa outra aqui, eu crio mais uma. Ó. Então, eu estou aqui, vou inserir, adicionar um recurso ou tarefa, né? Venho aqui, orientação A3 aqui, ó. Uhum. Aqui eu vou selecionar a página, né? Opa. Aqui eu selecionei página. O Moodle ele não se comporta muito bem porque a telinha está muito pequena, tá? Mas sim, ele funciona. Uhum. Deixa eu ajudar aqui. Ó, adicionei uma página. Então aqui eu vou editar, né? Editar configurações. Neste caso, por exemplo, o senhor está disponibilizando um arquivo, né? Isso. Então, aqui a gente não utilizaria página, a gente utilizaria arquivo. Mas então, se você...
se você ata e aí na descrição do arquivo é que você coloca o comentário. Isso, exatamente. Ah, arquivo, entendi. Né? Uhum. Então, a definição, o comentário, né, a descrição dele. E aqui a gente utilizaria o arquivo. Tá, entendi. Deixa eu ver se eu consigo ter acesso a ele. Não, não vou ter acesso a ele. Ele está na sua área, né? É, tá na minha. É, não está publicado ainda. Isso. Então, por exemplo, eu posso fazer o download dele, né? Salvei. Vem aqui. Vou carregar aqui, ó. Então, tem o arquivo aqui e arquivo aqui. É, tá. O arquivo da tarefa, por exemplo, é interessante utilizar quando você precisa que o aluno faça um resumo, por exemplo. Então, você pode disponibilizar os arquivos de resumo dentro da tarefa. Ah, eu preciso que faça uma... organize esses artigos, faça uma relação de palavras-chave, faça um word map das palavras-chave, faça alguma definição ali do arquivo e... Né, da tarefa, e você disponibiliza os arquivos. Um problema matemático, por exemplo, você pode colocar as questões ali, então ele já relaciona a tarefa ao arquivo. Uhum. Aqui salvei. Ele já disponibilizou, né, a descrição, o arquivo está aqui, vamos pegar aqui no módulo. Ele está aqui embaixo, ó, orientação para A3. Ó. Tá. Então, vamos colocar aqui em cima. Esse aqui. Isto. Então, tá aqui, ó. Ele tem diferença de ícone também, né? Ó. É, exatamente. Uhum. Uhum. Então, assim, o senhor vai conseguir fazer essa transposição de recurso mais fácil. Tá, eu tenho que usar uma outra janela, então, isso, anônima, uh-huh. né, para poder fazer isso. Não precisa, pode ser uma janela normal. É que aqui eu estou com a minha, meu usuário e minha senha até para ter acesso à sala do senhor. Uhum, tá? Entendi. Como o professor que a gente estava lá, a gente não tem acesso, ele bloqueia, né? Ele não tem como acessar outra sala. Tá, essa alteração que você fez aí é definitiva? Já está disponível para o senhor. Ah, tá bom, então. Uhum. Daí só precisa excluir ali os demais, né? E deixar essas duas organizadas ali. Mas ele já está disponível aí na sala do senhor. Tá. É, muito obrigado, Rodrigo. Disponha. Ah, ficou muito bom, Rodrigo. Acho que foi bem claro, né, o exemplo. E agora também a gente tem mais uma pergunta da professora Luciana. Ela coloca assim... existe um vídeo explicando a função de cada recurso, cada atividade? Sim, nós estamos desenvolvendo esse vídeo, né? A CPED está montando, ele está disponível aqui na nossa página inicial, nos tutoriais. Então, nós temos 18 vídeos ao todo, já em fase de produção, já concluídos. Né? Eles estão distribuídos entre acadêmico e administrativo. Então, apresentação, conferência web, como realizar reuniões... ou, aqui, neste caso, tutoriais pedagógicos. O que é uma aula, né, conhecendo o ambiente de virtual de aprendizagem, configurações iniciais da sala de aula virtual, utilizando recursos da sala de aula virtual, propondo tarefas. Então, ele é bem explicativo, o vídeo. A gente tem uma série de itens, por exemplo, né, gráficos, a gente utiliza os conceitos todos. Então, foi pensado na melhor forma de disponibilizar esse material para vocês. Ó. Ele está explicando o que faz, como faz, né? A gente consegue ter todas essas definições dentro do vídeo para facilitar o aprendizado. Então, a intenção é que a gente faça todos os recursos que tenha dentro do Moodle, né? É um trabalho complicado fazer tudo isso daí, então ele demora um pouquinho, mas está saindo. Acredito que até semana que vem a gente tenha mais alguns vídeos já disponibilizados aqui no canal. É isso mesmo, né? Complementando essa fala do Rodrigo, é bacana acompanhar sempre, tá? A página inicial do UFPR Virtual, né? Com os tutoriais e o site da CPEAD, porque como a gente está produzindo muitas coisas nesse momento, sempre vão ter coisas novas ali. Tá bom para vocês?
Rodrigo, Jaci, precisam colocar mais alguma questão? Temos mais uma pergunta do professor Pedro, ó. O professor Pedro está escrevendo, enquanto isso, se o Jacir e o Rodrigo, não sei se tem mais alguma questão para colocar. Mais uma vez eu friso, né, a gente tá com o suporte ali, temos mais uma pessoa no suporte agora, então, para ajudar, para sanar essas dúvidas, então acesse nosso suporte, nós estamos aí para auxiliar, né, e tá certo que a gente tem bastante atendimentos, assim, mas, assim, vamos tentar, nós estamos tentando dar fluxo, estamos tentando concluir o quanto antes isso daí. Então, se por acaso a gente não responder, procurem a gente no Teams, vejam o que está acontecendo, que a gente está aqui para ajudar e queremos que a comunidade toda aproveite. Isso, então antes da gente fechar, né, de quando a gente for fechar, eu já dou as informações sobre as oficinas, sobre a certificação e sobre o link aqui do vídeo, mas antes, só para a gente fechar, tem uma pergunta do professor Pedro. Rodrigo, como dividir a sala de aula em grupo de alunos? A gente tem os grupos, deixa eu entrar aqui de volta, a gente tem a definição de grupos dentro da configuração da sala. Vou entrar aqui, minhas opções, mais. A gente tem duas abinhas, né, usuário, e aqui a gente tem grupos. Então, nós podemos criar N grupos aqui dentro. Então, como, por exemplo, o pessoal de matemática está juntando 5, 6, 7 turmas ali, para ter a mesma definição, eles podem criar grupos, né, separando a turma até mesmo com relação aos tutores. É importante, nesse caso, por exemplo, frisar que tem que realizar toda uma configuração dentro dos recursos para os grupos poderem utilizar, tá? Então, não dá só para a gente criar grupo dentro da UFPR virtual e cadastrar o aluno, porque pode ser que tenha uma atividade, um recurso esteja configurado para o grupo A e o grupo B não tem essa atividade de recurso definida. Mas aqui eu vou fazer um exemplo rápido. Então, aqui, ó, grupo A. Esse fator aqui também nós vamos verificar com calma dentro da oficina avançada. Só ver a mudança. Só um pouquinho. E aqui a gente tem o adicionar e remover membros, tá? Como todos os grupos que tem aqui, deixa eu ver uma coisa. Eu deveria estar trazendo para a gente os membros. Aqui, ó. Vamos voltar aqui. Então, para adicionar membros no grupo, eu clico no grupo e clico em adicionar e remover usuários. Só um pouquinho que ele está carregando. Como estou no grupo A, então eu vou colocar aqui o Rafael. Esses três caras no grupo. Isso. Vamos colocar aqui mais o professor, mais o suporte técnico. Pronto, adicionei as três pessoas aqui no grupo. Então, eu tenho os papéis, né? Papel de professor, papel de estudante. Voltei aos grupos. Só um pouquinho, que está um pouquinho devagar o módulo neste momento. Grupo A contém três usuários, né? E aqui estão a relação dos membros do grupo A. Dentro das tarefas, dentro das atividades e recursos, a gente tem a definição, tem a possibilidade de fazer a seleção e a separação por grupo. Deixa eu só mostrar aqui rapidinho. Vamos ativar, opa, que errado, vamos ativar a edição. Então, eu vou editar esse lame aqui, né? Então, editar configurações. Aqui dentro, a gente tem uma definição
restringir acesso. Então, a gente pode fazer a restrição de acesso adicionando um grupo. Então, a gente tem alguns itens. Neste caso, a gente vai utilizar grupo, né? Então, o estudante deve combinar com o seguinte grupo, grupo A. Fiz, salvei. Ó, ele está restrito ao grupo A. Então, se tiver estudantes que não estão pertencendo a algum grupo ou forem do grupo B, eles não vão ter acesso a essa atividade. Tá? Mas a gente vai ver isso daí com calma, bem corretamente na oficina avançada. Mas está ótimo, Rodrigo. Acho que já deu um bom parâmetro, né, da questão dos grupos. Mas é bem isso que o Rodrigo comentou, daí numa oficina avançada, daí sim, ver um pouquinho mais detalhado, tá, professor Pedro? Até porque tem os grupos, daí tem situações que tem agrupamentos, então é um pouquinho mais complexo, a gente não dá conta de fazer tão rápido hoje, né? Mas acho que pelo menos já deu para ter um parâmetro. Então, antes da gente encerrar, eu só vou dar uns informes aqui, né? O pessoal já está perguntando das próximas oficinas e tudo. Então, a nossa ideia é fazer oficinas, né? A gente fez essa da introdução, depois fazer um nível intermediário, fazer um nível avançado, né? A gente ainda está fechando as datas, tá? Na semana que vem, nós vamos fechar já a próxima etapa da oficina intermediária, tá? Então, a gente combinou assim, com a turma de quarta-feira, a gente fez o seguinte combinado. Assim que abrir as inscrições da oficina intermediária, a gente já vai mandar o link da inscrição para eles por e-mail. Se vocês quiserem, a gente manda também, né? Porque daí, como vocês fizeram a de nível inicial, vocês daí já têm a preferência para fazer do nível intermediário, né? Eu acho que fica melhor, tá bom? Então, a gente, tô vendo aqui o pessoal dizendo que sim. Então, a gente faz esse combinado. Assim que abrir a inscrição da próxima oficina, a gente manda para vocês, e a ideia é sempre, pelo menos, fazer com mais de uma opção de dia e de horário, né? Pelo menos uma delas pela manhã, outra delas pela tarde, para poder contemplar todos vocês, tá bom? Em relação aos certificados também da oficina, tá? Vocês depois vão receber pelo e-mail também os certificados. A previsão é mais ou menos em torno de uma semana, assim, né? Leva esse tempinho, porque realmente a gente está com bastante atividade, mas a ideia é mais ou menos em torno de uma semana poder encaminhar para vocês, tá? E o vídeo também, a gente finalizando aqui, a gente já vai mandar para edição, porque a nossa ideia do vídeo, como, claro, a oficina é longa, porque demonstra várias etapas e tal, né? É colocar a descrição no vídeo, né, pelos minutos. Então, por exemplo, no minuto 5 foi tratado sobre os rótulos, no minuto 10 foi tratado sobre, porque daí a hora que vocês precisarem voltar e assistir, fica mais fácil de localizar o tópico que interessa para vocês, tá bom? Mas então a gente vai tentar o quanto antes já editar o vídeo de hoje para encaminhar. Então, essas eram as questões que eu queria colocar para vocês e agradecer, né? Agradecer em nome de toda a CPEAD pela participação de vocês. E, assim, dizer, como o Rodrigo já disse, nós estamos à disposição, né? Essas oficinas aqui de introdução ao ambiente virtual, ela foi, na verdade, criada a pedido de vocês docentes, né? Por uma demanda de vocês docentes. Então, assim, o que vocês precisarem demandar, ainda mais nesse período que a gente sabe que está bem corrido e é tudo muito novo, vocês vão demandando para a gente da CPEAD, dentro do possível a gente vai organizando, tá? Então, as próximas oficinas também a gente vai fazer em função do que vocês já escreveram lá na inscrição, né? Que desejam saber e tal, e em função do que a gente vê das etapas aqui de trabalhar dentro do ambiente virtual, mas também fica aberto, se tiverem mais sugestões para as próximas oficinas, vocês podem mandar para a gente, que a nossa ideia é contemplar as necessidades de vocês. Música